E Auskona Soma, você parece aflita. Estou pensando na batalha que está por vir. Todo conflito tem um preço. Quem será que vai pagar desta vez? Você e eu sabemos como é perder alguém. A dor de uma alma é uma ferida que nunca cicatriza. Mas ainda podemos devolver seu irmão para você. Isso é possível. Folk e seus homens vão arcar com o custo hoje. Nós não. Eu queria ter a sua certeza. Bispo Day, Olaf. Estranho ver um homem de Deus na linha de frente. Talvez isso te surpreenda, mas eu era adepto do cavalo e da caça na minha juventude. Hoje lutamos contra saxões, Day Olaf. Não contra britânicos e não na Mércia. Eu luto contra Folk, uma cristã falsa pregando uma palavra de Deus espúria. Se eu puder ajudar a derrubá-la, eu vou. Então você é bem-vindo aqui, amigo. Você sabe operar o caos. Os homens da Fulk estão correndo atrás do próprio rabo, sem saber onde você irá atacar. Portchester, não tem suprimentos nem tropas para te segurar agora. E você ganhou tempo para seus aliados chegarem. Muitos vieram, dentre eles até o bispo aqui. Como prometi. Sendo o guardião da palavra de Deus, seria falta de modos se eu não cumprisse a minha. Bom, se a conversa já acabou, temos sangue a derramar. Eivor, notícias tenebrosas. Achamos uma carta em um dos mortos. Fulk solicitou ajuda. Reforços? Um exército saxão marcha de Winchester. Então meus homens e eu partiremos para encontrá-los. Seremos uma pedra no sapato deles para ganhar tempo. Podemos começar a investida imediatamente. Ou talvez você queira falar com seus aliados se ainda não fez isso. Palavras calorosas aliviam o frio do medo de batalha. Não vou me demorar. Volte quando estiver pronta. Irstan, estou feliz em rever você. Como está a sua família? Alfida mantém minha casa e meu coração em ordem. Ela até enfeitiçou aquele velhaco do Aedred. E Elrond? Ele não retornou? Ouço histórias de um homem cheio de surtos que arranja brigas em tabernas. Temos que ter esperança. É só o que nos resta. Sinto muito pelos seus problemas, mas agradeço a ajuda. Eu trouxe para você um ariete de construção inigualável. Os portões deles não resistirão contra ele. É sem dúvida um belo presente. Farei bom proveito dele. Lute com força, Eivor. E alguma vez lutei de outro jeito? Romuald, mas que surpresa. Bem-vindo. Sim, se faz alguma diferença, até eu me surpreendi. Mas se não posso ser conde, ao menos posso honrar meu pai agindo como um. Meu lorde enviou a você os melhores arqueiros de Lincolnshire. E cá estou para liderá-los. Ótimo. A morte choverá em nossos inimigos hoje. Bom trabalho, Romuald. Prepare-se. E assim a violência gera violência. Olho por olho, como diz o bom livro. Mas logo todos estaremos cegos. Não exatamente. Quem der o último golpe ainda vai ter um olho sobrando. Em terra de cego, quem tem um olho é chamado de luz-guia.
Esse seu tomo sagrado aí tem sempre uma frase para tudo? Eivor, me perdoe. Eu já matei muita gente do meu próprio povo. Não consigo matar outros. Preciso voltar a Londres. E você, Erk? Também se sente assim? Alguém tem que ficar de olho nele na cidade grande. Ou ele só se colocaria em perigo até morrer. Tomamos esse acampamento juntos. Não exijo mais de vocês. Voltem para casa e que nossa amizade seja um farol para os nossos contemporâneos. Fique com Deus, Eivor. Rezarei pela sua segurança. Seus guerreiros anseiam pela batalha. E você? Vamos marchar quando o sol se pôr hoje. Sigurd vai estar de volta conosco e a cabeça da Fulk estará em uma estaca. Então é hora. Gostou do presente que deixei para você em Canterbury? Você morre hoje, Fulk! Mas seus homens podem viver se você vier aqui, até mim, para resolver isso sozinha! Nada temos a resolver. Morra nessas muralhas, se é o que quer. É uma escolha sua. Muralha nenhuma é alta o bastante para me impedir. Então venha! Pegue o seu irmão, se conseguir. Estarei esperando com ele. Se quiser nos achar... basta ir em direção aos gritos dele. Fulk! O que terão os Escaldos a dizer sobre o que vamos fazer? Eles dirão que causamos um massacre tão feroz... que deixou até Odin se remexendo no trono para olhar. Eles dirão que corvos escureceram os céus pelo que restou dos saxões. Então levantem suas espadas comigo, irmãos e irmãs, pois hoje é o dia em que gravaremos nossos nomes nas lendas. Estou indo, meu irmão. Batalhas e tão poucas cicatrizes, Basta. Qual é o seu segredo? É não ser atingido. Aham! As estratégias mais simples são as melhores.
Coragem, homens! Deixem os corpos se fartarem de carne saxã! Aqui.
Cuidado. A fortaleza. Temos que lutar para chegar lá. Sigurd esteve aqui, mas não está mais. Para onde a Fulke o levou? É sangue do Sigurd? Ainda está fresco.
Obrigada. Fulk vai sofrer 10 vezes o tormento que você sentiu. A igreja! Fulk deve ter levado ele para lá. Vamos, Bassin! Me sinto ótima. Essa porta precisa da força de 2 pessoas. Me dá uma mão. Fulk. Eu fiz tudo o que pude para ajudar ele, Eivor. O resto é com você. Não! Não! Irmão! Irmão! Estou aqui por você. Estou com você. Eu fico com ele. Vá cuidar da Fulk. Volto para te buscar. Eu prometo. Você tem medo de mim, Fulk? Como um rato no escuro? Todos estamos no escuro, Eivor. É a busca pela luz que nos deixa mais perto dos deuses. Me poupe das suas asneiras. A morte é a nossa língua. Você luta sob a bandeira da ignorância, Eivor. Eu poderia abrir essa cortina, deixar você vislumbrar o que existe além. Não preciso de nada de você. Matar alguém com tanto potencial. Cadê suas palavras bonitas agora, paladina? Se não vai abrir seus olhos para a luz, eu vou te enterrar nas trevas. Então, você sabe lutar, afinal. Você não sabe o quanto você parece consigo. Não lhe desperta curiosidade, Eivor? Tudo o que eu descobri? Cada palavra sua é uma loucura! Sigurd é um ancião. Arconte, Nephilim, isso, chame ele do que quiser. Ele foi renascido. Ele é meu irmão e meu Yao. E você tem uma cabeça doente. Ele é tudo o que nós devíamos almejar ser. Fulk!
Te condeno a réu! Fulke! Você não vai fugir para sempre! Ninguém encosta nela. Ela é minha. Você chegou tarde, Eivor. Eu abri a mente do seu irmão para a verdade. Essa é a minha vitória. E você irá comigo para o túmulo. Essa dádiva. Você fez ele sofrer! Sim! Para acordar ele! Todo esse poder! Todo esse potencial aprisionado! Confinado em uma prisão de ossos. A dor era necessária para libertá-lo. Eis a sua beleza terrível. A beleza de... Fazia um grande trabalho. A maior façanha da raça humana. Agora você, Eivor, terá de levar isso adiante. Sigurd! Eu posso caminhar. Me deixe... caminhar. Sigurd. Eivor. Eu lutarei como um debulhador em um campo de trigo. Feroz. O que ela fez com você? Eivor! Nós os atrasamos o máximo possível. Os reforços de Winchester chegaram. Levem Sigurd para um barco. Vou segurar eles até que estejam longe. Lute bem, Eivor. Encontre-nos no assentamento quando puder. Arqueiros, as muralhas! Vamos virar a maré. Mantenha a concentração, Soma. Não vá se descuidar agora. Último esforço agora. Expulsem eles. Vai morrer. Não hesitem agora, homens. E pela glória!
Acabamos com todos eles? Nós fizemos eles recuarem por hora, mas sem o exército de Gutrum, não temos pessoal para segurar este forte. Nós encontramos Sigurd. Isso é o que importa. Gutrum se precipitou ao te julgar, Eivor. Você está à altura dos melhores líderes. Vá até seu irmão. Palavras de uma pessoa querida vão curá-lo mais rápido que remédios. Eu cuido das coisas aqui. Que os deuses lhe guiem, Ubar. Até a próxima vez.